Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim gravar a rotina com a minha boneca Maria, gente. Eu ganhei ela dia 10 de março, então abril, maio, julho, agosto. Ela vai fazer 5 meses, gente. Então, bora lá, ó, gente. Essa aqui é a Maria, vai fazer 5 meses. E depois eu vou gravar com a minha bebê reborn, gente, que é a Sofia. Então, bora lá? Eu vou trocar a roupinha dela, tá, gente? Ó, trocar. Com a roupinha que ela veio, né? Que eu ganhei ela. Então, vamos ver. Calma aí. Bom, gente, decidi não trocar a roupinha dela. Tirei o casaco pra ela ficar mais confortável lá. E, tipo, peguei a cobertinha que veio com ela, ó. Cobri ela aqui, porque, tipo, gente, essa menina morre de sono. Então, eu vou cobrir ela aqui. Fazer do jeitinho que ela ama, né? Peguei aqui o bichinho dela, que também é da Sofia, ela divide tudo com as irmãs dela. Sofia tá lá, dormindo no bercinho dela, que a Sofia também tem meses, né? E, gente, vai vir uma nova baby aqui pro canal. Um bebê reborn, na verdade. Menino, silicone sólido e olhinho fechado. Gente, ele é muito lindo. Eu ainda tô pensando em um nome pra ele. Me ajudem aí, tá, gente? Vão botando aí nos comentários qual nome você acha que eu coloco nele, tá? Mas acho que eu vou colocar Arthur. Ou Miguel. Miguel. Vou colocar Miguel, gente. O nome dele vai ser Miguel, gente. Ele vai chegar sábado. E eu tô muito ansiosa. Tchau. Tchau nada, né? Eu vou fazer o leitinho dessa guria aqui, ó. Vou plantar. Vou ter aqui pra ela não cair, né? Que ela tá dormindo. E agora bora lá fazer o leitinho dela. Gente, sério, eu vim aqui, né? Pra pegar água aqui na mamadeira dela, ó. Tipo, tudo e tal. O dela tá aqui. Gente, tá chovendo muito aqui em Florianópolis, em Biguaçu. E, tipo, cara, aqui tá chovendo muito. Tá chovendo tanto, gente, meu Deus. Tá trovoando, tá caindo raio, tá chovendo muito forte. Tá muito feio, assustador. Tipo, a Sofia... A Sofia não é a Sofia, tá dormindo. A Maria, cara, ela chorou muito essa madrugada com medo. E meu dente caiu ontem. Gente, ganhei 200 reais da fada aqui tudo, né? Tô ricaça. Ó, gente, ó. Pra fazer o leitinho da sua boneca, você tem que ter tinta branca. Ou pode fazer com farinha, sei lá, com alguma coisa que tiver aí na casa de vocês, né? Tem que ser branco, gente, ó. Tô vendo aqui o leitinho dela. Eu uso tinta branca, gente. Eu uso tinta branca ou farinha, tanto faz. Mas eu uso mais tinta branca. Tô fazendo aqui o leitinho dela, né? Vamos, né? Bom, gente, agora eu vou fazer aqui pra o vídeo não ficar muito longo. Eu vou ficar cortando, tá? Então, vou fazer aqui o leite dela. Gente, acabei de tirar aqui do micro-ondas. Olha só como é que ficou. Sim, gente, eu coloco no micro-ondas, mas tipo, de mentirinha, né? De micro-ondas de mentirinha. O leitinho dela ficou assim. Olha como é querida, tá toda adormecida ali, ó, bela adormecida. Então agora eu vou abrir aqui pra dar pra ela. Vamos lá.